Dica para o bruxismo. O bruxismo tem a ver com tensões acumuladas. Então, o bruxismo ele vai se beneficiar muito de toda a terapêutica antivata, mas principalmente do yoga, porque a gente precisa relaxar o sistema nervoso. Então, trabalhar o Yoga Nidra, que a gente chama, trabalhar relaxamento com yoga, trabalhar liberação de tensões do corpo e a nossa energia vital com a respiração, trabalhando todo o sistema nervoso. Então, essa é a principal estratégia, digamos assim, para ir na raiz. Mas o bruxismo você pode trabalhar também localmente, antes de dormir, com óleo de gergelim morninho, sempre o óleo a gente amorna em banho-maria. Você pode massagear essa região, massagear mandíbulas, fazer todo um relaxamento dessa região antes de dormir também ajuda. Então, muito obrigada, gente. Boa noite.